Bora pra análise sem spoilers do melhor filme do ano até agora, Oppenheimer. E esse é um filme de drama, meio thriller ali, com muita intriga, que vai contar a história ali do físico Oppenheimer, que coordenou ali o projeto Manhattan e teve ali todo um papel importante na criação da primeira bomba atômica. É, o filme ele mostra aqui o brilhantismo do Oppenheimer e como a física pautava muito a vida, os pensamentos e todas as relações dele. É, criar e dominar todo o processo ali da bomba atômica era o grande projeto da vida dele. É, e num primeiro momento a gente não tem aqui questionamentos morais vindos da parte do Oppenheimer, né? É algo que vai aparecer um pouco depois na carreira dele, ao longo da vida dele, ele vai desenvolver isso e vai ser algo que vai dominar bastante ele e que o filme trabalha aqui de maneira magistral. A gente realmente acompanha esses dilemas que acabam corroendo ele por dentro. É, assim como o papel dele ali pra política norte-americana também. No momento em que ele é uma cabeça brilhante, pensante, ele é super útil. No momento que ele cumpre o papel dele também, ele começa a ficar um pouco de lado. E essa crítica aparece no filme também. É, essa crítica e outras críticas que a gente vê aqui no filme são muito por conta de um roteiro muito bem trabalhado aqui, um roteiro do Nolan que, olha, traz elementos aqui que fazem a gente ficar pensando por muito e muito tempo e a gente meio que ficar preso ali, porque realmente é uma história densa e o roteiro ele traz muitas camadas. A gente acaba observando aqui em vários momentos elementos diferentes dessas camadas aqui. É um filme muito gostoso de assistir também por conta disso. É, e ele desenvolve todas essas questões que a gente comentou aqui, mas assim, ele desenvolve ainda muito mais, só a gente não pode comentar mais pra não dar spoiler. Agora, algo que eu já comento com vocês aqui, um recurso usado que é um plot twist aqui, que obviamente eu não vou comentar, mas que é extremamente interessante aqui na história e que tem tudo a ver com aquele ambiente político, aquele meio político que essa história aqui do Projeto Manhattan tá inserida, né? Naquele momento da Segunda Guerra Mundial e que tem jogos de poderes e a gente não confia em ninguém. Tem muito a ver com isso e eu gosto muito dessa parte do roteiro. E esse é um roteiro bem inteligente que vai mostrar ali como que a matemática e a física vão trazer, assim, soluções bem práticas para toda essa criação da bomba atômica. Agora, é um tema técnico, mas que é tratado de uma maneira muito interessante aqui, a gente realmente fica muito preso aqui, porque é um roteiro que traz diálogos inteligentes o tempo inteiro. É um filme, inclusive, que ele é um pouco pensado para esse tipo de público, que tá pensando num filme com mais cabeça, assim. Não é um filme tanto com uma pegada de ação, então a galera que tá buscando um filme que é mais focado em ação, talvez não vá gostar tanto aqui do Oppenheimer. E esse filme aqui, ele se constrói, assim, no seu próprio tempo. Tem atores absolutamente incríveis que estão aqui, e os personagens, por menor que seja o tempo de tela, eles movem a narrativa, eles são importantes e são marcantes aqui. É, a gente vê tanto personagens que ajudaram ou que tentaram de alguma forma atrapalhar aqui o Projeto Manhattan, e é uma história real, né? Então é muito interessante a gente acompanhar os bastidores aqui dessa história, que tá relacionada ao desenvolvimento, né? O projeto das primeiras bombas atômicas, né? Tem, tanto desde o projeto Trinity, que é o do teste da primeira bomba atômica, como das primeiras bombas que foram usadas mesmo na vida real, né? E sem contar que o filme mostra também a importância de um país ter uma bomba atômica num momento importante como a Segunda Guerra Mundial e o quanto isso mudaria completamente o futuro e toda a geopolítica dali pra frente. Mas antes da gente continuar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos vídeos. Se inscreva em todas as nossas redes sociais. Recomendo pra você se inscrever no nosso Instagram, que é @budog_nerd_. E quero lembrar vocês também de dar um like aqui nesse vídeo, que é importantíssimo aqui pro canal pra gente continuar produzindo conteúdos de críticas de filmes e séries em acesso antecipado. E quero lembrar vocês também que vocês podem ser membros apoiadores aqui do canal e com isso ter acesso a benefícios exclusivos do Bulldog Nerd. E o Christopher Nolan é o diretor e o roteirista aqui desse filme e a gente adora os filmes do Nolan. É, eu confesso que eu sou bastante fã desse diretor e tem aqui nas produções dele alguns dos meus filmes favoritos, né? A gente tem aqui Interestelar, Batman, Cavaleiro das Trevas, A Origem, que é um filme maravilhoso também, tem o filme Dunkirk, que também é um filme de guerra aqui muito interessante. E a maneira como ele apresenta esses filmes é sempre muito marcante, é muito forte, tu vê que são filmes bem inesquecíveis, inclusive Oppenheimer também. É um diretor que ele não gosta muito de fazer uso, assim, de CGI, de efeitos artificiais nas produções dele, então eu acho que traz até um realismo, a galera brincava bastante como é que ia ser o Oppenheimer, tem efeitos especiais, mas ele usa de artifícios, assim, mais analógicos, vamos dizer assim, e que deixa o filme realmente muito interessante. E o filme tem quase 3 horas de duração, que a gente, assim, mal vê passar de tão bem filmado, editado e montado que tá esse filme.
O Nolan usa várias técnicas aqui que realmente deixam o filme muito interessante, né? Eu gosto muito da maneira como esse diretor brinca bastante com luz e sombra. Tem alguns momentos ali do filme que vocês vão observar, né? Quando o Oppenheimer, ele começa a assumir os riscos de algumas questões relacionadas ao Projeto Manhattan, a gente vê que em algumas cenas uma sombra começa a tomar forma, assim, no rosto dele. Então, esse tipo de técnica aqui que eu acho muito interessante, a gente vê bastante o Nolan usando. E o Nolan traz aqui duas linhas temporais. Uma mais subjetiva, cheia de cores, e outra mais objetiva, que é representada aqui em preto e branco, que já mostra um tempo mais futuro depois da criação da bomba. É, outra técnica que eu gosto que o Nolan usa aqui é de mostrar alguns pensamentos abstratos aqui do personagem do Oppenheimer de uma maneira concreta, né? Pra gente ver como é a força daquela situação. Por exemplo, em algum momento ali que aparece o personagem com alguma nudez ali, ele se sentindo exposto naquela situação, né? A fragilidade do Oppenheimer naquela situação. Então ele brinca bastante com esse tipo de técnica também. Outro elemento que dá pra também perceber bastante é o uso dos sons. Os sons e o silêncio também. Então em alguns momentos, quando o personagem tá com a cabeça muito distante, ele vê, assim, um grande barulho, o som assim, estridentes, ensurdecedores, ou algum silêncio muito forte. Então, esse elemento do som tá muito presente aqui no filme. Aliás, um dos aspectos que eu achei mais interessantes aqui do Oppenheimer é justamente o som, né? Mostrando bastante, como a Gabi falou, né? Como os sons se relacionam com as atitudes dos personagens, com as reflexões que eles estão fazendo naquele momento, com as consequências das ações dele e o peso que essas ações têm na vida desses personagens. E aí, essa questão também mostrava o quanto ele viajava ali por entre os átomos e partículas, tentando construir os pensamentos para justificar realmente uma ação mais prática. É, toda essa construção aqui tá muito interessante no filme. E a trilha sonora que tá excelente, ela assim embala, impacta nas horas mais fortes, mais caóticas, e ela silencia nas partes que são mais dramáticas. Então, realmente, assim, essa parte de trilha, de som e tal, tá um espetáculo. É, o compositor, inclusive, o Ludwig Göransson, né? Ele fez um dos trabalhos de trilha sonora que, pra mim, é um dos melhores trabalhos dos últimos anos. Realmente, a trilha sonora aqui desse filme é algo extremamente marcante, é algo que nos deixa impactados, porque a gente, às vezes, tem alguma cena que parece uma cena mais trivial, mas aquela trilha tá tão presente 100% do filme, que a gente fica angustiado naqueles momentos. O filme, ele realmente tem um aspecto de thriller muito também por conta da trilha sonora. E a maquiagem aqui tá excelente. O trabalho tá tão bem feito que, como eu comentei, tem duas linhas temporais. Então, os personagens aparecem num momento mais jovens, depois mais velhos. Então, eles tinham que fazer funcionar de forma muito natural algumas rugas e linhas de expressões. E, além disso, nessa parte que acontece de fotografia preto e branco, tinha que funcionar também nesse filtro preto e branco, né? É, e alguns atores realmente ficaram irreconhecíveis com o trabalho de maquiagem e de cabelo aqui do filme, né? E as atuações também, como a gente comentou, né? Tão espetaculares, acho que a gente pode comentar sobre alguns atores que participaram aqui do filme. O Cillian Murphy, nosso eterno Tommy Shelby do Peaky Blinders, tá incrível com o Oppenheimer aqui. Ele realmente, assim, tá espetacular. Eu não vejo outra pessoa nesse papel. É um personagem extremamente enigmático aqui, misterioso, né? Que traz aquele olhar tenso. A gente sente que é um personagem que tem muitas camadas aqui, e eu acho que o Cillian Murphy tá espetacular aqui, reflete bastante todos aqueles dilemas morais do Oppenheimer. Esse ator, assim, pra mim, tá assim, ó, arrebentando. É, a gente tem o Robert Downey Jr., né, que é o nosso Homem de Ferro, e aqui ele faz o Lewis Strauss, que tá irreconhecível, né? É um personagem extremamente interessante, extremamente forte aqui no filme, e eu adorei esse personagem aqui, vou dizer pra vocês. E eu entendo por que ele comentou que esse é um dos melhores filmes que ele já fez, que, de fato, o personagem demanda mais dele. É um personagem interessante, né, mais denso, que realmente exige mais do ator, né? A Emily Blunt é uma atriz, assim, que eu sou apaixonada por ela. Bom, pra quem não lembra, O Lugar Silencioso, ou a série A Inglesa. Pra quem não assistiu essa série, inclusive, assistam, que é muito bom. Mas aqui ela continua, assim, sendo muito contundente. É uma personagem que aparece um pouco menos, mas nas cenas que ela aparece, ela tá sempre muito expressiva, muito marcante. Pra mim, assim, ela é fundamental nesse filme. Eu adoro essa atriz também, né? E a gente tem aqui também o Matt Damon, que inclusive já fez parceria com o Nolan, né? Ele já trabalhou no Interestelar, por exemplo. E aqui ele faz um personagem que meio que representa os interesses do governo, né? E dá pra sentir que ele tá muito à vontade aqui nesse papel. Também gostei do personagem dele. E assim, esses são só alguns dos ótimos atores
que fizeram parte desse filme. Tem Gary Oldman, tem a Florence Pugh, tem, assim, inúmeros atores maravilhosos e personagens incríveis. Mas aqui a gente só vai citar alguns, senão a gente vai ficar 20 horas aqui comentando. É, que eu vou falar do Oppenheimer, né? É um filme extremamente denso, pesado. Quem gosta de um drama com elementos de história, um filme que desenvolve muito bem aqui um personagem, provavelmente vai gostar aqui desse filme. E esse filme que é distribuído pelo Universal Pictures e estreia dia 20 de julho nos cinemas. Inclusive, a gente queria agradecer aqui o convite para assistir esse filme antes do lançamento nos cinemas, numa sala IMAX, e preparar esse vídeo para vocês aqui no canal. Inclusive, recomendo quem tiver a oportunidade de assistir esse filme também numa sala com uma qualidade melhor, como uma sala IMAX. Eu acho que esse filme aqui merece, inclusive, era o intuito do Nolan, que gravou todo esse filme aqui com um equipamento especial, justamente pensando numa qualidade de tela espetacular e uma qualidade sonora muito boa também. Bom, então a nossa nota final pro filme Oppenheimer é 5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!